Oi, gente, tô ao vivo, tudo bem? Prometi que todo dia eu viria aqui falar qualquer coisa para dar o ar da minha graça. E veja bem, eu vi hoje no Instagram um post que eu achei bem interessante. Estava em inglês, mas a tradução é a seguinte. Ai, gente, esqueci como é que fala, peraí. Oi, Isa! Hello! Gente, eu vi a postagem hoje no Instagram que falava assim, que o sotaque estrangeiro é um sinal de coragem. E é uma frase muito famosa entre os estudiosos, é uma frase muito famosa entre os professores, entre os alunos que estudam idioma. Hello, Isa, how are you? E é um grande debate hoje entre nós, porque assim, é muito comum entre nós brasileiros nós queremos falar idêntico ao nativo. Idêntico. Oh, thank you, you're beautiful too. É muito comum mesmo entre os brasileiros e eu acho que talvez em outros países eles possam ter esse desire, esse desejo. Isso teria que ser algo a ser conversado com outras pessoas de outros países. Mas voltando para nós brasileiros, é muito comum nós queremos falar idêntico aos nativos. A ponto para você ter um exemplo de um professor ficar comparando o sotaque do outro, às vezes comentando com um colega, você viu o sotaque pesado de fulano de tal que dá aula de inglês? E os professores que são iniciantes, eles ficam muito constrangidos. Eu tô falando isso porque eu já fui uma professora iniciante também. Eu já estive lá. Eu sei o que é você estar numa sala com professores que falam fluente inglês melhor do que você. Você tá no início de carreira. Você tem inglês mais ou menos, e de repente você é colocado assim, meio que contra a parede, para colocar uma opinião sua naquela discussão em inglês. E você trava, ou então você tenta falar, dar o seu melhor, mas não tem aquele inglês. E você se sentir constrangido quando vê que os colegas dão aquela risadinha de canto porque o seu inglês é pesado, o seu inglês tem um sotaque pesado. Então há uma grande discussão sobre essa questão: se o professor, por exemplo, deve ter um sotaque idêntico ao do nativo. Ou se o aluno que ele só fala bem se ele tiver o sotaque idêntico ao do nativo. É uma grande discussão hoje, sempre foi aqui no Brasil, adoraria saber de colegas de outros lugares do mundo, mas dentro da minha experiência foi assim, deixa eu contar para vocês. Quando eu morei fora, para quem está presente aqui, olá, olá, gente, tudo bem? A discussão do momento é sobre sotaque. Será que quando eu falar inglês eu tenho que ter o sotaque idêntico ao do nativo para provar que eu falo inglês bem? Na verdade, o tema é esse aqui. Quando eu morei fora, olha o que aconteceu. Eu estava fazendo um curso de inglês numa faculdade e era uma turma de 40 alunos de várias partes do mundo. E só éramos três brasileiros dentro daquele grupão. E por incrível que pareça, nós três éramos as únicas criaturas presentes ali que ficávamos pedindo desculpa a cada três palavras que a gente falava. A gente falava, hi teacher, aí falava assim, desculpa, meu inglês não é muito bom, sorry, my English is not very good. Ficava se desculpando o tempo inteiro porque o inglês não era bom. Chegou um ponto de se incomodar tanto a professora que ela perguntou, why do you say sorry? Why are you sorry? Por que que você só fica pedindo desculpa sem você tá indo bem? Por que que vocês têm que ser perfeito? De tanto que a incomodou, porque todo mundo estava tentando falar inglês e ninguém estava nem aí, estava errando, acertando, estava tentando e o importante era tentar naquele momento. Então, assim, para muitas pessoas no Brasil, se você diz que fala inglês bem, você tem que falar igual a um nativo. Eu sou do grupo que não concorda com isso. Embora eu venha de uma linha de pensamento, eu tive que tirar essa crença limitante, eu vou dizer, vou chamar de crença limitante, de que só fala bem quem fala idêntico ao nativo. Eu tive que lutar para mudar de mentalidade. É, voltando aqui, gente, desculpa. Eu tive que mudar minha mentalidade. Porque eu lembro que eu queria fazer curso para reduzir o meu sotaque, eu queria falar idêntico aos americanos, eu queria ser confundida com eles. Pra ser bem sincera, eu acho legal quando eu consigo falar parecido, quando alguém fala, nossa, você falou, você morou aonde? Isso talvez seja um capricho meu. Mas o que eu quero falar pra você é o seguinte, eu espero que você não esqueça, que o seu sotaque faz parte da sua identidade como pessoa. E você não deve colocar isso de lado jamais.
O que me chamou muita atenção foi de um cara, não lembro o nome dele agora, mas ele estava sendo entrevistado por uma repórter no Brasil. Era um cara que estava no Brasil há muitos anos e ele ainda tinha um português bem com sotaque dele, americano. E aí ele foi meio que criticado pela repórter quando ela falou assim: "Mas você mora tanto tempo no Brasil, não já era para estar assim falando um pouco parecido com a gente?" Gente, olha a resposta que ele deu: "Parecido com vocês, mas vou perder a minha identidade. Por que que eu tenho que ser igual a vocês?" Aí ele olhou para a repórter e falou assim: "Você tá me entendendo? Tá entendendo meu português?" Ela: "Sim, perfeitamente." Eu falei assim: "Isso é o que importa. Eu não tô aqui para ser como você, eu tô aqui para comunicar uma mensagem. Se você entendeu, acabou." Gente, aquilo me chamou tanto a atenção que foi uma das âncoras a que eu me ative para poder começar a mudar uma crença limitante. Que era essa de que se eu não falar igual um nativo, eu não falo inglês bem. Quebrei isso na minha vida. Porque isso gera um preconceito, consciente ou inconsciente, se você julga o outro porque não tem um inglês igual a você, é um preconceito. Você acaba julgando que não fala bem. E eu tento hoje desconstruir isso nos meus alunos. Seja você. Não importa que sotaque você está falando, se você está falando inglês com sotaque baiano, nordestino, não importa. Se você consegue convir uma mensagem, ser compreendido, beleza, vá, percorra o mundo com seu inglês, vá ser feliz, se valorize. Quem está cobrando isso de você, talvez já os brasileiros, sua cultura ou você mesmo. Mas lá fora, ninguém está cobrando isso de você, todo mundo só quer te compreender, ponto final. Então hoje, o que que a gente tem que fazer como alunos? Aprender a falar inglês de forma a ser compreendido. Pronto, você está sendo compreendido? Tô. A partir daí, tenta melhorar o seu grau de proficiência. Proficiência não tem nada a ver com sotaque. Proficiência é você falar corretamente. Pronto, o que importa é isso, gente. Então, para com essa noia de ter que falar igual a. Seja você, tá bom? O mundo está cheio de cópias. Seja você mesmo. Isso é muito válido para o inglês. Essa mania de ter que falar igual a é o que tem travado a maioria dos brasileiros. Todos os adultos que vêm para mim, que estão falando, que têm vergonha de falar inglês, ai, que eu não consigo falar inglês, gente, é incrível. Voltando aqui, gente, é incrível. Eu tenho alunos que são extremamente inteligentes, pessoas de renome, pessoas que falam bem o português, mas que chega na hora de falar inglês, trava. Por quê? Porque tem que falar igual a. Então, seja você, aprenda a se comunicar e o resto vai vir como consequência. Então, essa foi a nossa live do dia. Até mais. Boa noite.